y amén. Aleluya. Hermanos, van a pasar. Gloria a Dios. Dios bendiciona a mi hermana. Dios bendiciona a cada uno. Puta sintonizarnos a la noche. Bom menina, é culto virtual. Camina, nós vamos compartir um tique de a palavra de Deus à noite, amém? A Misako é meio aqui durante a tour, a quarentena, durante inteiro lockdown. Estava um fonte de ânimo, um fonte de fortaleza para a minha subida, também está seguro para cada um de meus irmãos também, não? O op de nós está leu fora de nossa irmã, leu fora de nossa família, nós não temos contato social, pero com de quarentena nós assim a conhecer Deus mais meu, quizás nossa busca mais de seu rosto, mais de sua presença, do Misako e canal não com nossa vindo usando via de rede social, via Facebook, e culto não com a hora transmitir, todo dia tem culto, todo dia tem serviço, me está seguro que não estava de bênção para cada um de meu irmão, amém? Pois a noite, a trove, nós também temos culto virtual, a noite a trove, abre o coração com Deus por fazer algo grande de uma vida, amém? Bom menina, tu és não, por te sintonizarmos para promover, me que manda um saludo cordial para cada romano que me não admira em um tempo. Deus bendiciona vos Antur de uma maneira poderosa. Deus bendiciona nos pastornan, que a vida sendo um bom trabalho para soro, para o povo queda saturado de palavra, que não se queda ganha alimentação espiritual para cada um de nossa vida. Amém? Deus bendiciona tu líder, tu colaborador, tu dama, tu caballero, tu romano anciano, tu jovem, tu mucha. Deus bendiciona vos Antur. Tenha amor de Cristo Jesus. Amém? A minha Deus, danke. Pela oportunidade aqui, para tudo o qual que ela faz. Amém? Porque nós temos mil motivos de amar e danke. Sempre me avisa, nós temos roupa motivo de amar Deus danke. Assim nunca não cambia, assim nunca não acaba. É lista, vou enumerar. Pero te queda sempre um grande quantidade de coisas que nós temos de amar Deus danke. Pe. Amém? E a boa noite, ela nos vai. E a mele danke para a oportunidade que te dá nós aqui. Para tudo o qual que nós está passando, e a mele danke, o toque-nos por a seguir conectar na sua presença, o toque-nos por a seguir receber de sua palavra. Amém? E uma vez que nós vamos a mele danke, nós estamos entrando de uma parte de alabança, para assim nós vamos começar a compartir um tique de palavra ao etário. Amém? Meu irmão, não comendo botar, vamos chamar Deus danke, vamos apresentar o programa aqui, apresentar a bebida, amém? Ainda vou ter tempo também para compartir o link com qualquer familiar, com qualquer humano de igreja, e assim nós por soro para a palavra chega, caminha e mestre chega. Mas o Deus sabe para quem tem palavra ao enoche, para a minha tem algo ao enoche, para a minha tem algo ao enoche, nós cinco temos nosso coração abrir. Então, agora que o Deus manda uma palavra romana, não está voltando para si, senão está cumprindo o propósito para o qual ela mandou. Então, a noite, me está seguro que tem um propósito para cada um de nossa vida. Amém? Agora, nós vamos apresentar a Deus o programa, apresentar a Deus a vida, apresentar a Deus a minha vida, e mande danke, estou pedindo para fazer algo especial em cada um de nossa vida. Amantíssimo Deus, Tata Santo, me tem amado danke, Senhor, me agradecido pela oportunidade que vou te conceder aqui, Senhor, como não merece, pero vou ter um Deus grande de misericórdia, um Deus grande de bondade, Deus amado. Padre, vou estar maravilhoso, Senhor, e minha alma te alabava, minha alma te glorificava o nome, Senhor amado, para sombra me saco para mim, vou ter um Deus grande, e vou estar um Deus grande, e sempre vou te queda um Deus grande, Senhor. A noite que eu me que apresentava minha vida de humana, o Senhor, me reprograma aqui, me que para vou tomar controle, para vou tomar domínio, para me ser simplesmente um porta-voz de palavra, Senhor. Quita tudo o qual que te dime, oh Deus amado, com meio de telefone, com meio de rádio, com meio de internet, de laptop, de computer, que palavra não aqui te chega, Senhor, que não pode chegar em nada na minha humana e que não pode tocar na vida, minhas coisas que também toca a mim, Senhor. Que eu vou tratar com mim, Senhor, maneira que eu te mira e necessidade de minha vida. Examina cada um de nós em momento não aqui, Senhor amado, abusar pelo qual nós vem passando durante a última semana aqui, Senhor, e não sa com grande botar para cada um de nós em um momento tão difícil aqui, Senhor amado. O Tata me te pedibo, me que para tomar controle, tomar domínio, Senhor, que esse bicho aqui porta de bendição para minha vida e para cada um de meu humano, oh Deus, ora que o programa aqui acaba, Jeová, nos convisa realmente, danke, Senhor, para sua bendição na minha vida, para bendição na nossa vida, e ainda botar grande, ainda botar maravilhoso.
poderoso. Vou mostrar-nos um aspecto novo de algo, Jeová, que quizás nos conhecer e vamos mais profundo e mais allá de uma palavra, Senhor. Mira cada humano que ainda não está sintonizando, abre meu coração, abre meu coração, Jeová, preparando a montera, Jeová, vacina, ora a palavra caipe, porque aí mandei um bom simia, com o nosso templo de uma fruta, Deus, pois a palavra que sale, Jeová, é por sale, Awe, quizás se dá para amanhã, quizás se dá para que 20 anos, Deus, pero larga nossa tesoura de nosso coração, e pa, é momento que nós mestre de Jepe por vir back arriba, o Espírito Santo por larga nos corda, libe dia aqui, Senhor, com nós tu reportar, nós estamos junto, com nós portar, arriba nos telefones, nós estamos aguardar, mensaje, Senhor, para a palavra e porta de bendição, te pedi para que me te entregar tu coisa de Romano, Jeová, dá-me para cada Romano, em nome de Jesus Cristo, amém. E amém, aleluia. Agora nós vamos passar de parte de uma alabança, vamos ter uma alabança bonita. Passina-nos por começar 30 de ambiente, amém, ambiente de adoração. E para nós por passar para parte de palavra, amém. Por la prueba del enemigo ha querido en tu vida poner cadenas, ya no puedes continuar, sientes que no puedes más y no encuentras. Y las olas del mar te están ahogando y la soledad que un día que dejaste ha regresado y ya no puedes respirar, sientes que hoy morirás y no hay fuerza. De repente en el agua te va que murió allá en la cruz del Calvario, él comienza a hablar, todo comienza a cerrar y yo sé. Que bonita está por adorar a Deus
por entonar cántico delante de su presencia. Amén. Saco o pedir, mi hermano, mi esposo, cuando está ansioso para el día que nos porta back en el templo, el día que nos porta back en Ana, para cantar, para alabar, para gritar, adorar a Dios con libertad, sin miedo de contaminación, sin miedo de paras, mucho cerca de hermano, no. Me saque el día y no está en el leer, amén. Ahora que me te quiere dar proceso que nos oracía, nos se siente con es nada que te pide opresión, es nada que no tiene libertad para llegar al templo con nada sinti. Não é limitar o acesso que não por tempo chega à casa de Deus. Amém? Algo que nós que não sempre nos está tem, sempre nos pode atender, nos auto chega. E te enviamos também, nos precisa, te enviamos nota, toma a bendição que nos tem. Amém? Mas tem um processo que me dá seguro que nós estamos assim, amém, seguro, amém, assim, valorar o custo que nos tem, a liberdade que nos tem de por chegar na casa de Deus. Não obstante, meu irmão, está amigo, abo, está nossa igreja, não tem edifício, não tem quatro muralhas, não tem bloco, não está compõe edifício, sino está amigo, abo, está igreja, amém? Da hora que nós não está cerca de outro, pero a uma noite nós aparta um momento para nós vamos compartir de Deus, amém? Então, basicamente, nós está reunindo que não agora aqui para alabar o Senhor. Basicamente, nós está conectar, tem palavra de basicamente, em dois ou três reunidos em seu nome, e não está, amém, irmão? Pues este es el camino de votar, este es el camino de mitad. Pues somos un sur adrenal ahora aquí de un ambiente de van buscar a Dios, un ambiente de van compartir y Dios su palabra. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Mi hermana, me quiero invitar a vos, van con mi den palabra de Dios. Amén. De Bukina de Génesis, capítulo 8. Y me quiero leer algún versículo, comenzando en el versículo de Jesús. Amém. Gênesis capítulo 8, versículo 1. Se você tem uma Bíblia, como por lesa e não em cume. Amém. Para nós, vamos entrar em parte aqui que nós vamos compartilhar um ratito nada mais, de palavra do Senhor. Gênesis 8, capítulo 1. Capítulo 8, sorry, versículo 1. A palavra do Senhor está em nome de Tata, de Suíço e Santo Espírito. Amém. E eu te disse o seguinte. Génesis 8, versículo 1. Anto de hora de tarde, e palomba a bin cerca de. E mira, de su pic estaba tin un blache de oleife que está fresco asina. Asina no é a ensa, pues agua a mengua, for de ribatera. E ela volve a dar 7 días más, y alaga e palomba bai. Ma e no a volve más cerca de. Agora a sozone que tem de 601 anos, tem a primeira luna, riba é o primeiro dia de luna, e água a seca fora de riba etera. E ora é, Noé, aqui está tapa de arca e aguac, e mira, a superfície de suela a seca. E tem de 2 lunas, riba é de 27 dias de luna, terra estava seco. Alabado seja o nome do Senhor. Amém? A noite me quer compartilhar um curto pensamento, um curto meditação com minha irmã. Bode é tema, é uma pergunta. Que dia é dilúvio lo passa? Uma pergunta que é para nós mesmos. Amém? Amém? Ah, bota pontra. Ah, mete pontra. Então nós temos a nossa pontra nos mesmos. Que dia é dilúvio lo passa? Amém? Sombra não é que não é a situação que nós temos. É também a experiência de dilúvio nos trouxe a história. Amém? Então, o que me quer citar para nos enfocar um tiki riba é o processo que ela passa. Então, quizás em um momento não estava a pontra, que dia é dilúvio lo passa. Amém, glória a Deus. Vamos apresentar e pedir aqui diante de Deus sua presença para nos passar de minha parte aqui. Amém, Senhor Padre Santo, danke por porção de palavra que nos pode ler, Senhor. Danke por tua humana agora que vai conectando. Oh, Padre Santo, me te apresentamos, Senhor, a noite minha vida. E te demo mão, Jeová, tomo controle, Papi, através de mim, Papi, no meu coração. E lá a palavra que porta de bendição para cada de minha humana, Senhor. Lá-nos por saca algo novo fora de gelo, qualquer algo que para nos compreender, nos entendimento e nos coração, Padre. Me te pedi de saque, me te entrega a mim mesmo, em humano, em nome de Jesus Cristo. Amém. E amém. Glória a Deus. Amém? Que dia e dilúvio lo passa? Essa é a pergunta central. Glória a Deus. Essa é a pergunta que o PBA não está assim. Ora por nós encontrarmos mesmo. Tem dilúvio que dura dias e dias e dias. Aqui na Corsol, nós não conhecemos.
nos conoce a hacer otra calle, a hacer lo que hay una hora en la casa, que era mi dos, estaba ahí un problema grande, cae en la llena, buraco, error en la llena, o viene, te preocupa casa, en la baja de otro, seguramente, pues no nos nota trabajo, si nos infraestructura nota trabajo, sé que menos no conoce, en que diluvio, pero en otro país, ¿no? Ahora agua cero cae, ahora tormenta, tsunami, que sea, ¿no? En San Martín, mes, por ejemplo, y no se acostumbra a acabar con orcán, con inundación, qué cosa, ¿no? Que te sucede. Entonces, ahora, por experiencia, esa hora, y vos sabes, y pregunta aquí, ¿qué está? ¿Qué día es que lo acaba? ¿Qué día lo pasa? Agua cero está quedando baja, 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 baja. ¿Qué día está? Stop. Amén, gloria a Dios. Y ahora me quepa, nos papia, un tigre de Noé. Siendo riba e arca, en el proceso que la pasa, son viernes para ver la historia de Noé, nuestro papi le dice, tú lo que la pasa, promete que la sube arca, y también qué que la pasa después, ahora va a arca, pero nos nota para enfocar en que qué la pasa dentro de arca, ahora estaba dentro de arca, ahora estaba de riba e arca, ¿me? Entonces si nos para que tú, arriba el proceso, aquí nos pues mira diferentes elementos, comporta de aliento para mí y para agua, ¿me? En el momento en de angustia, de momento de tribulação, de prueba que nós estamos passando. Quizás agora aqui mesmo, é o momento que nós estamos passando agora aqui, amém? Que nós estamos em uma situação que ainda tem uma crise mundial. Quizás a pandemia tem seu efeito na saúde do mundo, que o doctor não tem que interdir, o PN não vai trabalhar, etc. O PN está morrendo, infecciona, cada dia tem mais infecciona, o país está em situação difícil, amém, glória a Deus. Passou de vírus, o novo, tá? Algo que o ser humano não conhece, mas nós não sabemos que o vírus está comendo e bebe de jeito. Então pensei, tem uma pergunta, o PN está guardando um dia para vir uma solução, vir um remédio, uma vacuna para nós por rinca, para nós por paciente, nós por vai back, é normal novo, não? Se te lo cual, tu rende te deseja, é que é normal viu, tu rende que vai back é normal viu, caminha nós por cá, na ribacá, é normal, a la roceia, nós por comida ende, nós por dona turquia, encontrar um braço, um man, um saludo, tu recebe não para, se acabando de outro, sinta se acabando de outro, tu ainda guardando para vai back e tempo, ei, que dia se lo, que dia se lo bem, que dia se lo chega, que dia vacuna lo sale, o nos porta back, maneira nós estava da conhecer sempre, amém, então, é que é exatamente o qual que Noé também a experienciar sendo riba e arca, dentro e arca e nana, amém, bebe te conosco, ele subi nana, então, aqui é 40 dias largo, aleluia, 40 dias largo, água zero aqui da cai, água, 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 40 dias largo, amém? Então, quizás você está botando contra si mesmo, quanto tempo mais? Quanto tempo mais água aqui está stop aqui da baixa? Que dia está stop de baixa? Amém? Uma boa pergunta. Se não, e não, não é bem barco com a sua família, não é uma porra de contexto. Então, há um dia, quem está contra que dia? Que dia coronavírus está passando? Que dia toda coisa aqui está stop? E ainda não tem contexto, e ainda não sabe. Então, uma incertidumbre grande. Quando o bebê não está passando, tem coisa assim aqui, tem nossa vida também. Quando está assim, nos meses pergunta, até que dia mais me tive que sofrer? Até que dia mais me tive que passar dor de coisa aqui? Até que dia mais a coisa aqui que passa na minha vida? Amém? Pergunta não válido, pergunta não ao caso, mas nota se na fácil tem um contexto ali, bache. Amém? Nós não sabemos, e ainda não sabemos o que passa amanhã. Amanhã nota de nós, amém? Aleluia, glória a Deus. E quizás não é também, estava até esse mês, e pergunta, na, ah, que dia é ao ser aquilo stop? Amém? Que dia me porta back e bater? Que dia me põe cana? Que dia me põe cana vai correr? Que dia me põe cinta e nana? Que dia me põe cinta vai palo? Que um fruta come? Ou fácil o qual me estava até assim antes? Amém? Bom pergunta, pero ninguém não sabe. Ninguém não sabe. Amém? Então, o que não é, estava até mirando, nana, de arca, caminha, estava até, nana, estava a ir adelante, estava mira água, estava para trás, estava mira água, estava aí a banda, água, aí a banda, água, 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 tu caminhada de água, esse é sobre a sua terra inundar, 40 dias largo, água que é da baixa, bem atrás de outro. E bem, eu disse a nós em Gênesis 7, versículo 17, diz, e dilúvio estava até 40 dias largo, Gênesis 7, 17, e o dilúvio estava até 40 dias largo riba terra, e a água subir e alanta e arca assim que ela queda mais alto que a terra, 40 dias largo, amém? E tem versículo 24, em Gênesis 7, e na revisa, e 150 dias largo e a água a prevalecer,
ribatera, amén, que me banda de hecho que agua hay que dar 40 días, para 150 días largo, amén, el nivel de agua hay que dar tapa etera, amén, y no por miratera. Una cosa que estaba también, otro que me dice mi hermano, está agua delante, agua para atrás, agua y banda, agua. Agua soy, no puedo mirar nada, que me hacen 50 días. Mirándome su cara, no tengo cuarentena, tengo barco, camioneta, tengo arca. Amén, mirando su familia, mirándome su bestia, no canando, y me su rutina quizás de una comida, cada vez que, claro, después de tarde come, va a dormir. Y me su rutina, 150 días largo, sin esperanza de por abrir puerta de arca, no sale, fue. Amén, no estaba tan mira y cosas imposibles. Lo único que estaba tan mira está agua, agua, agua. Gloria a Dios. Agua aquí, agua allá. Luna en largo, flotando arriba agua, vayendo corriente, camina corriente y arca en nada. Vaya. Sin saber su destino tal. Y no estaba tan plan, van a visa con mi tabay para allá, nanan, mi tabay, nanan. Si me compran, si me traen tabay, en arca, sí, vaya. No, y den en este raquero. Y nada en arca. Mirando con el agua, el nivel de agua aquí de arriba tierra para 150 días largo. Amén, hermano. Nos tenemos que querer dos lunas, no sabía esa situación. Amén. Dos lunas, 60 días. Imaginaba, entonces en 60 días, tú eres que está pendiente, guardando un contexto. ¿Qué día nos va a ir back? ¿Qué día nos va a ir back a trabajo? ¿Qué día nos va a salir back? ¿Qué día nos va a ir back a iglesia? Amén. Pero no es que está 150 días. 150 días, hermano. Imaginaba un bando de días cheio y acaba con esa cansa, quizás está preocupando, está mira, y agua no está bajando. Y no está mira ni un cero, y no está mira nada, y no está mira ni un señal de tierra. Agua solo estaba te mira, hermano. Tres veces aquí back en la bebida. Alabado sea el nombre del Señor, amén. En total, nos va a hacer calculación, donde mira, ahora que la va a forjar arca, más que un año pasa, amén. Aproximadamente 370 días. Dentro del tiempo, hay luna en largo, mirando mesmo y escuchando mesmo un sonido que arca está haciendo en la mano, y mesmo un coche para 370 días largo. Amén. Sintiendo mesmo un olor, amén. Pues, imagíname, tu bestia en arriba también, el olor también, va a comenzar a ver insoportable. Pero hay den en este raquera. Entonces, mi taquera, y también lo estaba taquera, va a ir back, su normal view. E também está querendo ir back e bater, e também está querendo bafar de arca, então sigue viva a sua vida, maneira que estava a conhecer. Quando cada dia e pensa e sei, ora vira o walk around, o que estava a mirar? Estava a mirar aqui não, estava a mirar água, aí não estava a mirar água, de lá de água, para trás água, água só estava a mirar. Amém? Provavelmente, ora sua casa estava a ter medo, ou dizer, um dia normal, não é, não é. E está correndo bem, chato, contento, abri o amor, sim, que você mira, que você mira. Amém, então, e na sua casa, de quando você com água, água só me dá medo, de nada, tá baca, beleza, vai back triste. Só não dá de nada outro para o acro, mas cada dia que saque cara for de arca e nana, ou o acro for, tá água só e tá bata mira, amém? Então, provavelmente, nós também a chega de estar em nana de uma situação, maneira não é, tá bata riba e arca, amém? Se nós puto nos meses em seu sapato, nós também podemos imaginar quanto assim. Não sabe ver agora que é o último tempo na aqui, amém? Não sabe como é isso assim. Então, nós estamos sentindo nos meses cerrar sem por a sala, nem ganhar a sala, mas não estava possível, amém? E o Bibiano se sente com nós ao redor, tudo o qual que tem rondo de nós, estava bem inundando, o nível de água está subindo rondo de nós. E não vou pensar, seja não somente coronavírus, não? Sino também problema não familiar que para anos largos está aqui da mesma conosco, está mirando um cambio de situação. Ou também problema não trabalho, ou luta não conosco, sim, conosco mesmo, de nosso interior, amém? Ou com outra pessoa, vizinha, romana, amém? Glória a Deus, com anos não, anos de, anos for, a situação aqui da mesma coisa, o nível de água não está cambia. Aleluia. E nível de água daqui da mesma coisa, não está querendo ressuscitar. Que dia é qual que te acaba? Que dia é qual que te passa? Provavelmente a situação não está para todos assim na escura, assim na infavorável para a nossa vida, amém? Então, quizás você pense, o que nós mestermos é problema e é uma solução. Isso assim está, está lógico, não? Se você tem um problema, o que vamos ter é uma solução. Então, não está querendo, não está desejando a solução, amém? Mas te enviar uma nota aceita o qual nós temos ter. Tem certo problema não? Que está passando ao redor de nós, o custo que está passando ao redor de nós é aquilo que Deus está permitindo. Certo problema não que está passando na nossa vida humana, está um less
com Deus que sinamos. E crise que estava bem, e crise que estava bem, está um less com Deus quer sinamos. Algo que é quer amosanos. Não está solução necessariamente da lo qual nós temos ter para sair foi de situação, senão lo qual nós temos ter da esperança. A mente sabe da lo qual nós temos ter esperança para por sair fora de situação. Mas agora que nós temos esperança, esperança não está uma promessa que também guarda uma solução a aqui, mesora. De uma esperança está uma promessa que um dia nós vamos sair fora de problema. Amém? E sei, da lo qual que é esperança, então sei, da lo qual que nós temos ter. Então sei, timbia, sei, da lo qual nós temos ter. Em vez de solução, esperança, da lo qual que a mim me ter, da lo qual que a vos temos ter. Esperança estava da lo qual que Noé também estava temos ter. Amém? Esse é o qual Noé estava a dimestre arriba e arca e nan. Ela passa dia nan, aia nan, luna nan, caso não há mais com a arriba e arca, então o qual dimestre estava a esperança de um momento. Estava a mirar que nível de água não estava a barra, e coisa não estava a caminhar. Então o que estava a querer saber que se tem esperança para essa situação aqui. Amém? Não estava a dimestre um flush para a água disparcer, estava a querer saber se um dia a água não aqui, babá, se um dia não me sale, for de situação aqui. Amém? Mas você está a sua pergunta: que dia qual que lo passa? Ele lo passa, ele lo acaba, e a água não aqui, babá, lo mesmo vai back normal. Você está a sua pergunta: lo qual é a dimestre da esperança para e por a passa de esse. Amém? Mas eu sem esperança, Romano, bota uma maneira de um coisa bem tá, que não sabe se você vai sair fora de dia. Mas se você tem esperança, se você sabe que um dia, você tem prova que um dia você vai sair fora de dia, agora você vai passar a prova, agora você vai passar a dificuldade, agora você vai tomar o problema para o qual Deus a mandou. Amém? Deus a permitir o problema na minha vida, Deus a permitir certo coisa passa com você, Deus a permitir certo coisa passa com você, então eu aceitei, então tu me passou me saco, Deus está em controle de minha vida, então me saco e que ensinar-me um less para meio de essa aqui. Amém? Sim, pelo qual não é de temer ter uma esperança. Então, bem, quando nós fomos, ele vai por uma busca esperança aqui, você não quer de quieto, amém? Não para quieto. Bem, quando nós fomos, ele faz um intento e ela manda e paloma, amém? Nós conhecemos a história, ela manda um cuervo, depois ela manda paloma, amém? Então, se nós lesa em Gênesis, capítulo 8, versículo 8 com 9, amém, glória a Deus, a palavra diz a nós, e ora ei, ela larga um paloma, vai, para mira se é água a mengua for de riba superfície de terra. Ela manda a paloma com um propósito. Mas a paloma não há lugar para sua planta pia sossegar em terra. Pese ela volve cerca no é de arca, para sobrar a água, estava de riba superfície de gentil e terra. Glória a Deus. Maravilhoso está o nome do Senhor. Amém. E água estava de riba superfície de gentil e terra. E ora ei, Noé a saca sua mão e a correr e a rinque de en arca cerca de Jé. Amém? Ela manda a paloma em busca de algo. Ela manda em busca de uma esperança, um sinal. Ela vem buscar um sinal. Um sinal que a água não está barrando. Um sinal que a situação está melhorando. Um sinal que o problema não que tem rondo de Jé não está quedando mesmo um pouco, senão que tem progresso na situação. Amém? Então, bebe conosco e nana, e promete que ela manda a paloma vem back to cansar, então sem nada, sem um sinal. Ainda hecho que a paloma vem cansar, acaba, portava um sinal, mas esse dava um motivo de preocupação. Mas esse dava um por aviso a Moisés, Noé, acaba, porque a paloma que vai vem back baixinha, ela vem cansar, quase morrer, por cansaço, e não vai mandar back. Amém? Mas eu me está preocupado com a situação está cambiando, é por entregar e nana, amém? Então, mas ele não sabe, sabe que caminha com nós está dentro aqui, Romano, está um caminho de perseverança. Não está um caminho fácil. E um ano não está permitindo que o dia que você aceita Cristo não está tendo problema. O dia que você aceita Cristo, nada mal, não está passando coisa não boa, só prosperidade, prosperidade. Mas isso não está verdade, Romano. Timbiá, não está aceita Cristo, porque crença que tudo coisa está vira bom, quando tudo coisa está vira fácil, tudo não solução, tudo não está em solução, amém? Então isso não está verdade. O problema não está queda na nossa vida. Nós não podemos evitar todo o problema, nós não podemos evitar toda a situação. Amém? Se está, agora nós temos Cristo, nós temos esperança para poder passar em qualquer situação. Então, nossa confiança não está dentro de nós, casa, nossa confiança não está dentro do nosso trabalho, de nossa família, de nosso auto,
nenhum de seis na momento, se nós confiança em Cristo, o nota cambia. Cristo é que é constante, irmão. Agora, o que tá com passa em nível de água rondo de nós, que porta subindo, porta inundando nós, nós sabemos que nossa vida está dentro de sua mão e que nós temos motivo para estar tranquilo. Então, Noé não a entregar. Ela é uma decepção, ela é uma má notícia, basicamente, hora que ela vai buscar esperança. Então, quando vier de nosso problema não, com nossa banca, quer que a situação seja pior, lugar nós a realizar que a situação que é da mesma coisa, ou ela empeorar. Que coisa não virá no mais pior rondo de nós. Né? Então, está motivo não para preocupação de enviar a nossa vida, quando você vê sucede, em que comitê, como te sale. O que está passando? De como te senti me sou, me senti me abandonar, não estou mirando um progresso. A mente não começa a dúvida, não começa a questionar. É sempre o qual é inimigo que. Pero o qual que Deus está busca, o qual que Cristo Jesus a pone exemplo para nos vida na tá com nos mirada mesa de riba cielo. Então sim, nos mirada de riba cielo romano é inundação possível, é sinal a que vai rebater a porta um nosso trabalho. Pero não sabe que nos feita um outro caminho e não sabe que tem motivo para que daquele, tem motivo para que da esperança. Então, não estava em caso que nada de Noé, ela bole curva, ela vai entregar, ela perseverar. Então, depois de 7 dias, ela volve pura, ela volve, manda e paloma. Amém? Ela volve, manda e paloma, aunque paloma venha cansar. Saco, quizás la cueva, sa quando pare di palomba e la cueva vai con Eden, e pora mandare la mano a trovare, e pora vuole cansa, vuole in aria, muri, e te, e la fai, che plan di Dio, insomma, e la mata, non c'è palomba, no? E tappa da sangue tu risico. Però e tappa da chiere, amè? E tappa da ti in confianza, e la vai busca un speranza. E la volve, manda e palomba, e la che sosega, c'è te dia, di nessun comina, la che drume in aria tranquilla, e la volve, manda. Mesmo se você está falando assim, não somos por baixo, não somos necessários, puxa, tem uma situação, irmão. Não sabe o que está passando, amém, irmão, mas cada um de nós tem uma situação, cada um de nós tem uma luta, cada um de nós sabe de que nós estamos passando, então, Deus também sabe. Temos assim de nós mesmos, não só, temos que querer, um ainda não sabe, um ainda não está lá com nós, portanto, em verdade, um ainda não sabe. Amém, mas Deus sempre sabe de que nós estamos passando, de que. Então, aqui nada, ora Noé amanda, é de dois palomba, aleluia. Se não sabe, em capítulo 8, que é versículo 1, Bíblia te avisa nós, então, de hora de tarde, é palomba a bem cerca de. E mira, dentro do pico estava tem um blache de oleife que está fresco assim. Assim, Noé, sa, arraia sa, que é água, a mengua, fora de ribateira. Amém? Glória a Deus. Mas, ora não saia se lá em vida, se não significa que Deus não tem, se não significa que nós não somos, não significa que Deus vai lá a nós. Amém? Se não saia dois lá, nós temos lá dois via. Se não saia três lá, nós temos lá três via. A sombra não sabe que Deus está com nós. Aleluia. É problema não por subir, pero nós não por larga. É problema não joga nós. Glória a Deus. Não é não alaga, é problema joguele. Ela volve purba, ela volve puxa, ela volve manda e paloma. Então, de dois via. É palavra da visão nós, é paloma que se é paloma que a bola vem back, é bia que se ela vem com algo dentro do pico. A Bíblia tem um blache de oleife que está fresco, aleluia. Isso aqui estava dando um sinal que tem esperança, isso aqui estava dando um sinal que tem oportunidade. Que o dilúvio acaba, que a coisa não está drechando, a situação está drechando, o nível de água está barrando, a coisa não está virando melhor. Ela manda a paloma, então a paloma vem back. Lo qual que estava a ti mestre. Sai que estava exatamente lo qual que estava a ti mestre. Passo, e não amante paloma, pe paloma vai beber tu re água, ando pe situação cambia, pe situação drecha. E la amante paloma, ante paloma bim back, con lo qual que estava a ti mestre, que estava a un pida, placi di oleifi, que estava a su esperanza, e sei todo lo qual que nos ti mestre, Juan, para passar un momento difícil. Esperanza. Alabado sea el nombre de Dios. Una evidencia que la tierra estaba secando, el nivel de agua estaba bajando. Una prueba, pues, que el problema que estaba teniendo hoy estaba pasando. Gloria a Dios, entonces tiene un final victorioso, mezclos con Dios a permitir. Pero no está metiendo una promesa de Dios. No tiene ya, ahora que el problema viene, ahora que la situación viene difícil, ahora que el nivel de agua sube, pero no está mirando el desarrollo, no está lúbida tu promesa con Dios, a donde no está recorrer con Dios a permitirnos con una hope humana.
Então não há um coisa importante para nós que da corda sempre a situação por cambia. Coisa não pode virar mal, coisa não pode virar mostra maneira e não está bem indo bom. Pero um coisa que é da mesma um coisa sempre, apesar que a situação não está cambia, Deus está que é da mesma um coisa sempre. Amém? E não está cambia. Não tem nada na esperança nessa data. Se você esperança de poner algo que não está cambia, algo incomovível, não te importa o que passa, Romano. Não te importa o que passa. Se você quer acordar, uma boa esperança da poner, uma boa socorro também de Jé. Se você quer acordar, eu sei o que tá, passa. E terá para o saco de boa e boa pia. Pero na água e não te chega. Aleluia. Glória a Deus. Então, eu sei, te mostra não somente com importante esperança da batalha. É momento. Esperança está batendo o qual não é, está batendo o mestre para se guardar. É dia que tem que guardar para ir para fora de arca. Amém. Glória a Deus para ir back to normal. Esperança está batendo o qual está batendo o mestre. Que importante esperança é importar para mim e algo. Se vou acompanhar-me um momento assim na e-book de San Juan, capítulo 1. Maravilhoso está em nome do Senhor. San Juan capítulo 1, me quiere enseñar un caso conocido, un caso que nos usa de Ye, en el versículo 3 y versículo 6. Precioso está el nombre de Cristo Jesús. Y nada nos tiene caso, el bebé de papel, el caso de Lázaro, amén, ahora está malo, y nada en situación, probablemente está mirando peor, entonces está en su hermana, Marta y María. Com não também tem um motivo para te preocupar, não também começa a preocupação a começar 30 de nada, amém? É uma lesa que o Lázaro estava a ter seguramente, não estava a ter um gripe simples ou um vercoat, senão estava a ter algo que a causa que o ser humano a começar a preocupar de uma situação. Bem, vai ter quando nós, com, se nós lhes ensinaram, vai ler um rato, San Juan capítulo 1, versículo 3. E também se ensina aqui. Pese a ir humano, no enan, Amanda, dice, que me enan amando él, después de vivir Jesús, Señor, hasta es un cubo de estima tan malo. Ma ahora Jesús se tiene esa aquí, él avisa, es maleza aquí, no está para muerto, ma para el gloria de Dios, para el ayuda de Dios, por guardo glorificar, dor de Je. Maravilloso está el nombre del Señor. Amén. Es maleza aquí, me te imaginarme, a dura día, nan, luna, nan, quizás mes, sin mejorar, hasta virando pior. Pensei, era humano que caiu em preocupação quando estava lá. No momento, é similar que o caso de Noé. No momento, o nível de água estava subindo, ao fim do nível de água, aqui também, se não estava a mirar um progresso. Agora que não há grondona, que o Lázaro não mira água, não mira água mesmo um coço, a água está aqui também, um coço, ela vira mais caiente, a água está subindo. Amém, glória a Deus, não estava a mirar progresso dentro da situação. Então, na Amanda busca uma esperança. Também é um coisa que não é assim, não é Amanda para lombar. Então, na Amanda, para vai visar Jesus, com algo mais está mal. De quando a graça sabe que você não estava a buscar algo, não estava a sair com Jesus, por a 13 solução. Não vai buscar na esperança no lugar correto. Amém? Então, se não seguir lendo, em versículo 5, ele diz: agora, Jesus estava a estimar Marta e seu irmão Noé e Lázaro. Então, ora que ela tem que Lázaro estava tão malo, ela queda 2 dias mais no lugar que estava. Maravilhoso de Deus, amém? Isso é algo interessante, irmão. Jesus estava a estimar, não estava a maneira de algo contra de Lázaro. Estava a estimar Lázaro, amém? Estava a estimar Marta, estava a estimar Maria. Glória a Deus. Então, toch ela escolhe para queda 2 dias mais. No lugar que estava lá. Mas ela atende que o Lázaro estava tão malo e não arranja, corre, diz, isso sei, não, assim, aqui, me tem que ir, você está morrendo, afeta o homem malo, amém, glória a Deus, ela quer ir não tranquilo, mas você estava a ter um propósito, você estava a saber o que você está fazendo. Você está um exemplo, o homem via, está papel duro na nossa, amém, que o homem via não está preocupado, o homem para o qual que está passando de nós, não está preocupado, não está começando a virar nervioso, não está vivendo o estresse. Pero Jesús está mostrando que nada está en control. Entonces, aquí está así. Gloria a Dios. Maravilloso está Jesús. Amén. Entonces, esa situación, aunque estaba demostrando peligroso, estaba demostrando agudo, algo como este de danza, ahora aquí, Jesús estaba dando un mensaje. Este tiene un les que era así.
com a situação aqui. Não vive a humana, aceita a coisa. Aceita o que está passando. Ora nós estamos passando um problema, a mãe vai utilizar para nos alegrar, ora nós temos meses de diferentes provas. Mas você prova aqui não tem uma finalidade, não tem um propósito para o qual nós estamos passando. Então, ora nós temos meses de problema, com preocupação, nós estamos começando a temblar, nós estamos começando a virar nervioso. Amém, então nós temos dúvida em que ele está quinta e capitão de nossa vida, está quinta de controle de nossa vida. Amém? Então nós queremos solução. Então tem que nós buscar solução, caminho, não tem solução. Amém? Nós temos buscar solução, caminho, não conosco, mas este vai. Coisa que está aparentada e porta a solução, mas não está a solução. Então não tem aceita o qual Jesus quer para cada um de nós. Amém? Então que lo cual que nos mete en que la decisión, en vez de buscar esa solución con tanto afán, con tanto ansia, tanto estrés, sino lo cual nos mete en que la esperanza. Amén. Nos tengo walk back una no esperanza, ta. Una mi esperanza está buta. Amén. Y me hace un lazo que en que la lo cual que sucede ahora Jesús a calma y tempestad. Está para que bote en ángel, está para que nos está para descansando, está para que nos dormir, nos sueño. Amén. Entonces, de repente a situação cambia, a tempestade tremenda e nada, então é discípulo, não se dona, não está batendo nada, então não começa a temblar, não dura começa a estresse, não dura começa a preocupar, então não corre vai adiante, Senhor, Senhor, salva-me, salva-nos, não está perecer, amém? Não duvidar com quem não está batendo riba e bote, não duvidar com Jesus está batendo riba e bote, não, amém? Então Jesus adianta, Jesus apunta na estrela, para que com gosto de medo, ele não de pouco fé. Glória a Deus, amém? E discípulo não começa a temblar, não começa a preocupar, só não começa a ver que situação, não começa a ver que tormenta que estava a passar ao redor de nós, a situação de Alamango não estava a quedar calmo, senão Alamango estava a virando mais bruto cada dia, amém? Não há dúvida em que ele, quem não estava a sentar, quem estava a dar em boto junto com nós, que estava a ser maestro. Amém? Então, se é maestro, está a dar em boto romano, para que com ele, o tempo tembla, para que com ele, o tempo começa a duda. Então, o que Jesus disse depois, é que ele estava a mostrar de que é hecho que você duda, sendo que o maestro está junto com você. É hecho que você preocupa, que você tem estresse, que você começa a ver que tempestade, que situação, sendo que o maestro tem nada junto com você, está mostrando uma falta de fé, ou seja, uma falta de esperança. Você não tem esperança, sendo que o maestro está junto com você. Amém. Tremendo de palavra de Deus. Amém. Ele disse, homem de pouco fé. Para que com você tem medo? Para que com você anda dúvida? Amém? Então, me sorri na ele repreender, e viento não, e ele man, e a vira completamente calmo. Amém? Ora, Jesus tem, se Jesus tem em boto humano, nós não me estamos preocupados, nós não me estamos temblando, nós não me estamos worry, nós não me estamos estresse. É problema, é tempestade que nós estamos passando, é esse dolor, é tem. Amém? Então, tem viata hoje, mais fácil, papier, corpo de bebê, não? Isso está normal. Pero é tem, é um dolor, pero e tem uma solução, e tem um final, então nós sabemos que nós temos Jesus. Agora, se é tormenta, é tempestade, e me tem um bote, então eu não tenho Cristo junto com me tem um bote, e agora sim está preocupado, e agora sim tem motivo para começar a vida, para começar a estresse, para começar a temblar. Pero se Cristo está junto com me tem um bote, Cristo está minha esperança, amém? Cristo está no qual me mister, é só está no qual me mister. Se ele tem emitido sua promessa, não é promessa não, que Deus larga para nós em sua palavra. Me sabe que não está largando, me não está abandonando. Amém? Me sabe que ele está sacando para adelante de qualquer situação que me importar. Maravilhoso está em nome de Cristo. Amém? Se nós vamos ver no caso de Marta, em São João, capítulo 1, versículo 17, e não, nós temos, mira, ora que Jesus chega, amém? E lá raia, o Lázaro estava em 4 dias acaba de tumba. Depois de queda, um tique tempo mais que a menina estava a estar, você quer guardar, estava a estar aqui, estava a estar assim, estava a estar, é propósito para qual? É problema aqui, estava a apresentar. Amém? Ela guarda. Ora ele chega e acaba, Lázaro está em 4 dias morto, então derá, 4 dias derá de tumba. Amém, sua curva já acaba começando a ter um estado de decomposição, amém? Mas praticamente não pode dizer, Jesus vai galar, Jesus vai galar. Amém, para a gente, quizás ele vai galar. Glória a Deus, que amém, em de gente, já não estava a ter esperança, mas o que está passando depois é algo bonito, agora nós vamos ter intercâmbio entre Jesus com Marta. Aí na versículo 20, ele diz, agora Marta, agora ela atende que Jesus estava vindo, ela sai, ela corre, para encontrar com ele. Pero Maria,
aquella sentada en casa. En el 21 de diciembre, entonces Marta avisa a Jesús, Señor, si botaba de guinán, mi hermano hombre lo no amuri. Ahora me sa también que todo lo que vos pide Dios, Dios lo donaba. Jesús avisa, mi hermano hombre lo lanta. Marta avisa, mi saco el lanta de la resurrección, arriba el último día. Amén. Hermano, bota mira guinán, en el versículo 22, el mes después que Jesús si botaba de ti, mi hermano lo viva. Pero aquí ya un tema más, es en otra Biblia, el amor y cabo. Pero de 22, en esta visa, pero mi satán, que tú lo debo pedir, Dios, Dios está donado. Que mentor estaba de un cierto grado de esperanza. Amén, estaba de esperanza. Estaba de saco lo que Jesús pide, esta raya. Que mentor tiene esperanza de Jesús. Pero, ahora que Jesús se doné y contesta, Jesús dice, por un hombre lo lanta. Todo el amor con su esperanza no estaba completamente de Jesús. Amén. Acontece que te dice, mi saco lo lanta de la resurrección, riba el último día. Amén. Él pide su esperanza, Jesús se donele esperanza, pisando que por un man lo lanta, pero no estaba de lo cual, y no estaba de querer de ese más. Estaba de querer que lo lanta de otro día, sea que está muerto cabo, muerto físico, que me hago aquí, que está muerto y no puede lanta más, según Marta y Ana. Amén. Que me, y no adquiere Jesús de poder, riba el muerto físico en el momento. Amén. Él reconoce que Jesús de poder, sí, pero para él, la situación en sí no estaba posible más. El ser humano ya acaba de re, todo cosa pasa, no tiene esperanza más para pedir a él. Amén. Necesito un last para cada uno de nosotros. Amén. Que tiene no tiene esperanza, pero todo es duda también de él. Amén. Nos tiene esperanza, sí, pero todo nos mira la situación aquí, sí. No está posible. El amor y cabal, no se derricaba que me haya, me tengo esperanza, me saco Jesús, me saco, pero sabe que si, me quiere estar haciendo, sabe que si, no está haciendo. Entonces, si, ya acaba, nos limita, nos fe, nos limita, nos esperanza. Entonces, no está ese, tal o cual nos me sentí. Jesús es el paquete total, que no tiene nada que no por hacer, no tiene nada que no por hacer. Gloria a Dios, no tenemos solamente un por ejemplo, ahora voy a un médico, un doctor, un dentista, un doctor de hueso, un doctor de músculo, un médico quizás de operación de corazón, etc. Un especialista en Jesús, es para que total, todo asunto es por él. Todo cosa que bien y tiene solución, entonces es por handle con ese hermano, amén. Entonces no está lúbida ese enviado, no está diciendo así, Jesús por hacer tu cosa, pero no está limitado, no está diciendo, es aquí sí y no por hacer, amén. Entonces es lo que Marta hace, amén. Marta no estaba quiere que Jesús por resucitar Lázaro, que estaba en 4 días acaba de ra y nada, amén. Entonces solo Jesús dice, a mí está la resurrección y la vida, es un que quiere de mí, lo viva, versículo 25. Mas que e muri. E tu res nan cu ta biba e ta quere de mi lo non muri nunca. Bo te quere e sagi? E ora Marta mi sa si, Signor. Amen? Jesus a recuperar back lo que Marta non tava da ti. Marta non tava da ti in full esperanza. Jesus dice, amita e resurrección e e vida. Amen? Gloria a Dios. Lo cual tu nos mensaje ta quere den je. Ta si nos quere den je, e ora nos lo biba mas que nos ta muri. Se ta e palabra ta visa, Romano. Amen? Que me aquí no Jesús a dona Marta lo paga de ti me ser gustaba da el blanco de oleifi esperanza con Marta estaba ti me ser a dona espera nos cursa historia con esta cava amén ahora para nos nota otro humano Jesús no cambia mes cosas que las di ahora también es por hacer amén Jesús ofrece nos gracias ofrece nos perdón de picar esta derrota muerto anto ese es esperanza con esta dona amén esperanza con nos tur Tim Mester DJ. Romano, lo que nos recorda siempre está con lo cual es importante es la perspectiva. Si es algo que está fascinante siempre, no podemos comprender la perspectiva. Lo cual, ah, mira, mira quizás el glass está mitad bien, un otro día mira el que está mitad bají. Amén. Si es la perspectiva de cada día diferente. No nos gusta mirar cosas más cosas. Entonces, ve aquí a la papa, está aquí a recordarnos. Con lo cual nos mira, no también es un cosa, con lo cual Dios te mira. Amén. Te envía para nos, esa situación está así tremendo. Nos mira, un aguacero está cae tremendo, un diluvio grande, lugar para Dios está simplemente un crunch abrir.
está baixando. A mente, sim, está pensando sobre o seu pensamento, não? Não também exposto com o nosso pensamento. A mente, qual o cheiro da mais alto com a terra? A mente, sim, bem, está pensando. Que a mente, ou para que nós estamos mirando o problema, nós estamos mirando a situação impossível, para Deus, é só que não está nada. Então, nós estamos perdendo o controle. Ora que nós estamos mirando que a situação não está virando bom, nós estamos mirando que a água não está barrando, nós estamos começando a perder o controle, começando a temer, a preocupar-se, coisas que nós não temos que fazer, amém? Mas, em vez de esperar em Deus, em vez de ter confiança, em vez de ter esperança em Jesus, amém? Então, ora, é a pergunta da minha riba. E ora, nós estamos começando a apontar nos meses, tem esperança em situação aqui? É dilúvio aqui, ele acaba um dia, a situação é direita um dia, amém? Então, Jesus sempre deve ser assim. Bem, nunca nós não temos que querer que nós não só arriba o barco, ou não só arriba a arca, ou que nós arca vai muito leu, que Jesus não pode chegar na demais, que nós não estamos só de nosso problema. Bem, aunque é porta sinta assim, aunque nós porta sinta é silêncio, é sem não danificar que nós não só, é sem não danificar que Jesus não tem, é sem não danificar que Deus está lá a nós vai arriba a nós só. Amém? Porque não está lá a nos passa de nada que nós não pode carga, e não está lá a nos passa de um dolor que está muito grande para nos suportar, mano. Então, um homem tem um ponto, Angel, é dilúvio que me está passando de gente aqui, está aqui com Angel, está emotivo, aqui com me tem cozinha. E com Deus está permitindo me passar de uma coisa aqui, que quer mostrar, aqui com me tem um compreender, aqui com me tem um mira. Então, agora nós cambiamos nossa perspectiva, nossa vista é brilho de Deus, nossa vista é mirada de Cristo, amém? Para nós mira é problema como uma fonte de bendição. Nossa mira é dilúvio, agora se passa, não vai ter crescimento, não vai crescer, blatinando o leife, não tem opico, não tem testemunho não para conta e porta de bendição para outro na sua vida. Então, se é o qual o Deus tem. Tem um problema não. Com nós, para nós, quizás estamos grandes, estamos insuperável, verdade. Portanto, as opções são verdade. Mas nós temos que acordar sempre que nós não podemos virar loma para Deus, para sombra para Ele. O qual para nós estamos grandes, está um passo chiquito. O qual estamos também uma montanha tão grande, para Deus não pedir trampa, humano. Aleluia. Então, que Deus tão grande e maravilhoso nos serve. Se está aí, acaba de uma fonte de esperança, um motivo de espera. E pida blache de oleife aqui estava da exatamente lo qual que nós estava te mestre. Então, o bibia, a mi cubo também está exeita lo qual que nós te mestre. É boa notícia. Amém? Então, nós temos a nosso alcance, glória a Deus. Jesus está, está mão abrir. Está a nosso alcance para nós chegar na gente. Não abai, está em nada, amém? Nós porta cerrada em quarentena, nós porta cerrada em casa, caminhando no estado, em lockdown, nós estamos todo para outro ende. Pero se não, as tropas nós de ter acesso a Jesus. E na sua palavra, e na sua presença, amém? E nada na nos alcança, nas nossas coisas, se nós temos que subir, nos botam, se nós temos que subir, nos arca, aí você diz, não, Jesus, não trabalha nisso, amém? Meu nome é Esther, eu vou ir me botar. Esse é daquela de nós, mano, da nossa decisão, amém? Pero se nós temos que ir me botar, mano, não tem motivo para temblar, não tem motivo para cair em estresse, ou ter preocupação, que nós não salimos, porque o Cristo riba nos bota, nós está salindo delante, amém? Ele larga sua palavra atrás como fonte de esperança, que tu conte testemunho de sua maravilha, não, amém? E tu é promessa não, que nós temos. Nós vamos mirar de maneira um macuto, que é em blanco de oleife, que cada vez vamos ter de esperança e demo também é promessa não, para a vida, amém? É promessa não que nós temos mestre. Então, é porta um simples versículo, é porta um capítulo, pero te sei da qual que nós temos mestre. Se você vai a Romano, não, capítulo 5, versículo 4, ele diz para sobre tudo o que aguardos que vi, promessa já, aguardos que vi para nós instrução. Para dor de perseverança e encorajamento de escritura, não, nós portem esperança. Amém? Para dor de perseverança e encorajamento de escritura, não, nos portem esperança. Aleluia. Um simples versículo, uma simples palavra. For the Bible. Um versículo. Quizás parece ser Shembia. É de 150 biago que vai ser trove. É versículo E. Porta um impacto sumamente grande. Ora não é em epidablache aqui, romano. Neto local que estava de mestre. Tu coisa cambia. A perspectiva a cambia. Vou imaginar, romano, depois de tanto dia. E nana mirando ela mão e nível de água que também é uma coisa inundação, que não tem câmbio, ela manda para o homem bem back um simples blache de oleife
ese acaba a cambiar toda su perspectiva, porque está batasa una promesa que la hay, lo va a tener solución. E qual que não vai acabar? Que coisa que está passageira, amém? Aceita para ter promessa que ela é no momento, ei. Então, tem que aceitar o qual nós temos mistério. Mas agora nós temos nossos problemas, nossas coisas, tem que para ralar fora de Cristo, para ralar fora de palavra, para ralar fora de caminho de Deus, porque nós temos que solucionar o problema. Agora me cabe solucionar o problema, agora me vai dando tempo na Deus, dedica tempo na Cristo, amém? Mas ao contrário, agora nós temos problemas, e agora nós temos que buscar, temos uma culto. Dios a nosotros, nos tenemos que sumergirnos en la palabra de Dios. Una simple promesa, un simple versículo romano, porta lo cual que nos tiene mister para nos pasar durante el diluvio, durante el dolor aquí. Amén. La promesa de Dios ainda no está vivo, ainda no está válido. Amén. No ha caducado. No lo caduca nunca más. Amén. De momento difícil. E promete coisas que nos mestrará se tem que mandar uma culto aqui. Busca e promessa que Deus alaga para nós. Amém? Ora, nós temos necessidade de ânimo, nós por acudir na sua palavra. Nós temos uma esperança que nós temos mestre de Deus. Amém? Nós não por evitar tur dilúvio. Nós não por evitar problema, tur problema de nossa vida. Amém? Se nós estava por lá, estava bom, mano. Mare, ojalá. Pero não está assim, né? Nós não podemos evitar problema, amém? Nós não podemos evitar luta, nós não podemos evitar prova, porque isso também está parte de experiência, isso está parte de vida, isso está parte de vida do Evangelho também, amém? Não vai ter luta, amém? Mas Jesus precisa confiar, porque ele vence o mundo, então se ele pode estar melhor, porque nós estamos seguindo seu passo, amém? Então ele está oferecendo-nos a promessa de que tem esperança para esse ano, que porta atrapar den e tormenta na de vida. Nos lucha na más severo e prueba na más difícil, no tiene nada para Dios, hermano. Porque no tiene nada con él por manejar. Para nos enviar todo muy difícil, amén, porque no está ser humano. Entonces, nos tiene límite en lo cual que nos por hacer, nos habilidad, no. Nos tiene límite, amén, amén. Quizás tiene cosas que me quede hacer, pero me no por hacer, porque no tiene mi talento, no tiene fuerza para hacer, sí, no. Porque me tiene límite. Pero nos Dios no tiene límite, amén, ese es lo cual que nos sabe. Él no tiene límite, no tiene alcance en su poder, amén. Tú lo vas a tener en el mundo aquí, tú lo vas a tener aquí, Él crea. Tu problema que tienes es para qué que te permitirá, amén, eso está en control. Entonces nos tenemos confianza en que Cristo está en control, Dios está en control. Entonces si nos tenemos en control de nuestra vida, ahora nos no tenemos que preocupar. Amém? Pero se não tiver botão, me repetir, ora e sim, se não tiver arca, e ora e sim, nós temos que começar a preocupar, e ora e sim, nós temos motivo para questionar se tu costa vai ser bom, questionar se nós lo sali fora de situação, amém? Tu costa começar em não, Jesus está nos máxima esperança, amém? Esta é a base de tu costa. O Filho de Deus, irmão, não porta rogando de preocupação. Quizás el problema no va a virar hopi. Sí, eso es posible. El problema no va a virar hopi. Pero como yo de Dios, me no porta cana derrotar, me no porta cana con estrés, me no porta cana con preocupación, me no porta laga cada una de las cosas que te gasta. Tú no me cabe blanco, no te sale, pues eso me preocupa. Tú lo cual, ¿qué te pasa mañana? ¿Qué te pasa después? Ah, yo, ¿qué te sucede? Amén. Pero si me está yo de Dios, me no porta cana así. Amén. Pues eso me tiene acceso a la fuente de esperanza, me tiene la palabra de Dios. Amém. Nós temos um mensagem na internet, nós temos alabança, amém. Nós temos um dia que nós podemos dobrar e orar, aleluia, nós podemos entrar dentro de Deus, sua presença, amém. Então, sim, Bíblia da conta a nós, amém. Em Hebreu na Jesus, versículo 1, Hebreu diz: A vossa fé está em segurança de coisas que ainda está à espera, e convicção de coisas que ainda não está à mira. Amém? Amém? Esta mara fé na esperança. Glória a Deus. Fé é segurança de coisas que a gente espera. É fonte de fé. Está começando a esperança. Se uma perde a esperança, tem problema que me está passando. Se uma perde a esperança, aí não, apesar que sim, não tem solução. Não. Aí não, tem 4 dias de acabar, não tem solução. Se uma perde a esperança, e não acaba, não tem fé, irmão. Amém? Para sombra, fé é segurança de coisas que a gente espera. Glória a Deus. Em versículo 6 de Hebreus, na Jesus, ele diz: Então, sem fé, está impossível para agradar. Para sobre o som que pensa que Deus me quer que está
y que esta es un que te recompensa, es un que te busque. Aleluya. Gloria a Dios. Esperanza ta es fuente de fe. Anto sin fe es imposible para agradar a Dios. O sea, una esperanza es un requisito básico para el cristiano. Entonces, no esperanza de que computar, sino esperanza de Jesucristo, nos Señor. Qué maravilloso ta es la palabra de Dios. Pues, humano, a mí no sabe. A mí no sé cuánto tiempo el diluvio lo dura, a mí no sé qué cosa va a pasar con cada uno de nuestra vida después de coronavirus, a mí no sé qué va a suceder, amén, el problema no es con nuestro portín, el problema no es familiar, el problema no es financiero, aleluya, no sé, y un no sé. Todos no podemos en nuestra cabeza tampoco de purba, hay que qué día no lo acaba, qué día no nos va a solución, o qué día nos va a ver normal. Nos está deseando, amén. Nos no podemos en nuestra cabeza que va a ser, aleluya. Un coso misa está con nosotros, mestre, tiene esperanza en Cristo, amén. Sei, está lo cual nos sabe. Nos sabe que nos tiene cierta promesa, amén. Entonces, sei, está lo cual nos tiene que tener en cualquier situación, amén. Humano, en lo que sea, lo que pasa, no quiere botar vosso, a mí tampoco me lo quiere, a mí también soy de nada, a mí te pasa de mí. Entonces, me saco siempre. Aunque quizás pueda sentir isolado, no tiene gente, no tiene romano, no puede olvidar, no puede familia, no puede olvidar, no puede sentir vosso, quizás, pero nunca puede vosso, amén. Siempre Cristo tiene nada, amén, aleluya. Entonces, nosotros somos isolados, esta parada no importa, esta bate. Entonces, esta nuestra decisión, nuestra abriela, la que viene sin tapome con nosotros, nuestra decisión, si Cristo está arriba en nuestro barco. Riva nos boto, riva nos arca, sí o no. Amén, hermano. Nos tiene motivo para tener esperanza. Pues eso es lo que me quiero compartir con cada mi hermana, animando mi hermana, amén, para nos mantener, nos mirada arriba de para nos mantener, nos vista arriba Cristo y con el diluvio que nos está pasando dentro del pasajero. Amén. Entonces, esa es fin de esa. Que gloria a Dios. Lávanos bambá, nos cabeza, llamando a Dios, danke por su palabra. Para todo lo cual que la hace para nosotros, para que está así para nosotros, lo cual que nos está pasando en Je, pasó esa, amén, turcos, esa es final de turcos, esa es motivo de turcos, aleluya. Y la ganó también, me sora, hace una oración para esa situación que tiene mundial, amén, la pandemia que nada pasó, nos tiene bendición, y que ya acaba nos porta vayendo back, un cierto grado de normalidad, back, nos puede reunir back. Limitar de un grupo en el trabajo, en la iglesia, nos por salir de aquí para acá. Pero la situación no también es un costo para el mundo. Entonces, tienes que caminar en el mundo que ainda es cifra anda subiendo, es cosa anda espantoso, amén, que anda espantar. Entonces, nos tiene iglesia, nos tiene humana, que también está sufriendo de esa aquí, amén, humana, que no tiene acceso para reunir, no te mira en el día en el loco va a junto, pues esa situación no está bajo de control, manera aquí nada, pero nos van a hacer oración para ese también, humano, entonces también para rogar, amén, gloria a Dios, para Dios pone su mano en cada un hogar, tanto de humana de iglesia, entonces también de estar con nota de iglesia, para Dios hace algo de enjugar tanto en el corazón como en el mundo y finalmente también para el enfermo. Amén, gloria a Dios. Repetición aquí la vamos a presentar delante del Señor. Maravilloso del nombre de Jesús. Vamos a nos cabeza un rato humano para clamar. Señor Dios, Padre Santo, nos amamos, danke Señor. Danke Dios amado por el momento aquí que nos pueda compartir con otro un día más, oh Señor. Nos pueda drenta de mi presencia, Señor, y deleitar de mi palabra, Padre. Tata de momento aquí, Señor, me que agradecimos por la palabra que va a sacar aquí, la palabra que va a permitir nos desarrollar a la tarde, Señor, que nos pueda pasar de enje. Es la papa en mi vida, Jehová. Es la papa en mi corazón, que me porte en esperanza, Señor. Misa, que botei nana, que abono te cambia, Dios amado. Que situación quizás
passo difícil, pero abo, Senhor, te queda constante. Deus amado, mira cada ser humano e nada, oh Senhor, quando passando um momento tão difícil, abo, guarda, não proteja, oh Deus, ajuda, não, oh Jeová, de lo que seja que está na porta passando, no momento não aqui. Isso na mirada arriba, abo, Senhor, quando mira, oh Jeová, que apesar que a situação te mostra que não está melhorando, apesar que a situação te mostra escuro, que agua, Senhor, te queda no mesmo nível, ou que está subindo, Senhor amado, para não ter convicção, o abo está junto com o Jeová. O Padre, me está pedindo, mira cada humano de igreja, Senhor, porta passando de momento de dolor, momento de tristeza, momento de preocupação, Senhor amado, ajuda e guarda de uma maneira especial, oh Deus amado. Mira, Jeová, oh Deus, a situação mundial que nós está passando em Jeová, é crise aqui que está vindo, Senhor, para cada um de nossa vida, economicamente, papiando, Senhor, pero também a situação de saúde mundialmente que é coronavírus, oh Deus amado, é país que ainda está guardando derrubar o inflamamento de vírus aqui, Senhor, nos que agradecemos, para o qual que vai seguir na corção, nos que agradecemos, Senhor, que vai ajudar nós, oh Jeová, que vai guardar nós, oh Deus, cada romano de igreja, que vai guardar, Senhor, nos vida, Senhor amado, que vai guardar, Deus amado, nos governantes, também vai dar sabedoria, necessário, oh, para pôr a paz dentro de situação aqui, Jeová, não sei se escolho não correto, e tá para a bota, danque na abo, Senhor, essa situação não vai foi mal, e conosco por reunir back, tem tranquilidade, por lo pronto, pero Deus sabe que não tem situação no mundo mundialmente, tem situação difícil, Jeová, país não que está sofrendo, Deus amado, família não tem preocupação, oh Deus, pessoa não, quizás na vida, está dependendo no momento não aqui de um machine, Jeová, ou com a minha coisa não mostra escuro, oh Deus amado, abo, Senhor, guarda boiuna, proteja, oh Deus amado, abo, conhecer a situação, o caso de não está passando de mim, abo, sai a situação de vírus aqui, Senhor, como está plamando, que conta sua característica, né, Senhor, pero abusar também, para que como está permitir essa que só suceder, Deus ajuda e médico no mundo, Senhor, que tenho laborar, que tenho fazer trabalho aqui, Jeová, que quizás está mostrando de nada hope, oh Deus, que quizás está passando na força, na Jeová, abou recompensar para o esforço, oh Deus, e lá nosso Jeová, obedecer e regra, na Jeová, abou pôr de coração, de cada um, oh Deus, que porta a Yanana agora aqui, dudando de qualquer outro país, a Yanana Europa, na Ásia, ou oh, Jeová na América, ou oh, o que seja, de situação que a minha não está, Senhor. Vou usar é o que está passando aqui para a alma não acercar na abo. Está um sinal, oh Deus, de último tempo, Jeová, que nos pode abrir nos ovos, que nos pode abrir nos miradas, abrir nos vistas, mirando que coisa que está acontecendo, que tem que suceder, que sua abo permitir, e que está sinal de último tempo. Llama na arrependimento, Senhor, abre nos mente, abre nos coração, Jeová, que quizás está cerrado para abo, para nos mirar e reconhecer que nos tem necessidade de abo, Senhor. Nós te pedimos saque, Jeová, de mesma maneira, nós que pedimos também para tu rogar, oh Jeová, nesse momento na aqui que não acorçou, oh Deus, aleluia, oh Deus, abo vai mirando, Senhor, a situação que tem aqui na e também no mundo, que o tempo está passando, e o lugar não está destruir, o inimigo está sendo estrago, que eu abro repreender em nome de Jesus, Jeová, tem igreja, está começando a rogar, oh Deus, e pelo lugar que tem fundamento, poner em Cristo, tal qual que está elomba, Senhor, de comunidade, onde sei, tal qual que nos tem mestre. Abo fortalecer o hogar, oh Deus amado. Põe bom mando em qualquer situação, qualquer problema com por ti, oh Deus amado. Sembra amor e tranquilidade, oh Deus. Caminha em pleito, saque, saque a fogo, Jeová. E lá, abo palavra, pô, chega, Senhor. Caminha, tinha necessidade aqui, nem em hogar aqui, Jeová. Mucha não, que quizás tem mestre de uma ajuda maior, não, que quizás não está mirando maneira para sacar na casa de lante, sacar na família de lante, Senhor. Abo te contesta, abo te esperança, e nos te pones aqui na de Mumán, Jeová. Laga na mira e reconhecer Deus, o lo cual que nos tem mester, ta abo, Deus amado, o abo ta é solução, e abo ta esperança. Padre,
Y en esa manera, Señor, nos rogamos, Señor amado, para enfermos, Dios, aleluya. Y rumana, que está quebrantada y salud, Señor. Abo conoces tu situación, abo de doctor. Riba tu doctor, Señor. No tiene maleza, no tiene virus, no tiene cáncer, no tiene dolor. Abo no por solucionar, Señor amado. Mira cada rumano, Señor, que está sintiendo más malo, que está sintiendo más quebrantada y salud. Ponemos más sanador en el momento en que riba en vida, Jehová. Echa fuera tu bacteria, echa fuera, Señor, tu dolor, tu tipo de virus maligno, Señor. Echa fuera del nombre de Jesús, conforme tu voluntad, oh Dios amado. Y la maleza aquí, Señor, enfermedad, porta un fuente, camínanos por conocer, oh man. Milagroso, Señor, oh man sanador, que nos por mira, Señor, y nos por testificar de tu grandeza. A través de tu lo cual vos estás haciendo, denos vida, Jehová. Padre, abo guarda cada rumán de iglesia, Señor amado, que está pasando de momento en aquí difícil. Oh, rumano que tiene prueba, que tiene lucha en aquí dificultad, oh Señor, abo guarda de manera especial, proteja. Oh, ponemos un man sanador, riba cada un enfermo, Dios amado. Oh, me te pedí besa, que me tema abudan, que Dios y misa, oh, abo te Dios, que tu obra maravilla. Abo obra milagre, dan cosas que nos te quiere, cosas que nos te duda de enje, abo te realizar, Señor, pues sobre no tiene un límite en abo poder y ser humano, Dios, no por pone abo arriba un cuadro, no por pone abo de un hockey, Señor, sino abo saque como está así, Dios amado, dan que me te pedimos, Señor, dan que para tu lo cual como está así, para nos vida, dan Dios, en nombre de Jesucristo, me temo, dan que, amén. Y amén. Gloria a Dios. Maravilloso está el nombre del Señor. Amén. Gloria a Dios. Nos agradece Dios por la oportunidad tan preciosa que la donami de poder compartir con mi hermana. Amén. Me quiero recordar y encorajar a cada uno de mi hermana para mañana otra vez sintonizar el culto virtual Shetor día tarde. Y queda en sintonía. Amén. Queda goce de culto en el online. La palabra de Dios es sumamente importante. Alimentarnos alma, amén. Dios bendiga a cada uno de vosotros de una manera especial. Un abrazo grande, den el amor de Cristo Jesús.